Ó, vou enfrentar esse matão agora aqui, ó. Vou enfrentar ele aqui. E vamos ver quantos minutos eu gasto. Chega a bateria, não vai dar pra terminar tudo não. Acho que vai ter, dá pra fazer só esse pedaço aqui só. Eu acho que aqui, talvez um pedaço aqui. Acho que nem tudo aqui eu vou conseguir fazer com o resto da bateria. Deixa eu ver quantos pontos tenho. Ó, 2 pontos. Acho que não vai dar pra fazer tudo aqui não. Aqui vai ter que ser velocidade 3. Aqui ó. Pum. Velocidade 3. Ligou.